Em Red Dead Redemption 2, você não vai só entrar em um mundo de cowboys, em um mundo sem lei ainda na formação dos Estados Unidos. Não. Você vai estar mergulhando de cabeça nesse mundo e literalmente vai se sentir como o próprio Arthur, o protagonista da nossa história. E, é claro, cercado de personagens icônicos, histórias incríveis e um mundo bem detalhado, a gente vai ter, é claro, detalhes inacreditáveis e coisas novas que estão chegando na franquia da Rockstar. E é exatamente isso que a gente vai falar agora nesse vídeo. Olá, meu povo, quem fala com vocês é o Lion da Central, e agora eu vou mostrar para vocês 10 coisas inéditas em Red Dead Redemption 2. Então, se você quer ficar sabendo de mais listas incríveis do mundo dos games, é só se inscrever aqui na central e clicar no sininho de notificações para não perder os nossos uploads. Com este lado, bora então montar no seu cavalo e se preparar para conhecer mais de Red Dead 2. Se você é homem, já passou da puberdade, você sabe exatamente do que a gente está falando aqui. É uma coisa que não dá para escapar. E a menos que você seja uma daquelas pessoas que quer muito, muito ter uma barba e não consegue crescer por nada, você sabe como é que funciona a situação. Toda hora, de tempos em tempos, você vai ter que dar uma paradinha. E isso também vai rolar com a barba do Arthur Morgan, seu personagem principal em Red Dead 2. De acordo com a Rockstar Games, em Red Dead Redemption 2, a Bárbara, seu personagem, vai crescer em tempo real. Sim, isso daqui é um detalhe incrível, a gente já teve interações disso anteriormente em games como, por exemplo, The Witcher 3, em que a barba do Geralt crescia também em tempo real, mas isso é uma novidade, especialmente nos games da Rockstar. A gente já consegue ver pelas gameplays que tá lindo, tá realista e com certeza é um detalhe a mais de novidades em Red Dead 2. Portanto, já sabe, quando for jogar Red Dead, se você perceber que a sua barba tá ficando muito comprida, é porque provavelmente está jogando Red Dead demais. Com GTA San Andreas, como a maioria de vocês deve se lembrar, o CJ era um personagem que era bem modificável, não só em cabelo e roupa, como também em físico. Se ele fosse pra academia, ele ia ficar bem malhadão, trincado. Agora, se ele só ficasse indo no McDonald's, ele ia ficar meio roliço, né? E isso também vai rolar no Red Dead Redemption 2. Depois de tantos games, a Rockstar volta com uma proposta mais RPG, e em Red Dead 2, o Arthur vai poder ganhar e perder peso baseado na sua gameplay. A gente ainda não sabe se ele vai poder tomar uns anabolizantes e ficar gritando "Burr!" indo na academia do Velho Oeste, mas pelo menos a gente já sabe que pelo menos o corpo dele vai mudar ganhando ou perdendo peso. Isso já é um detalhe incrível, não é mesmo? Não vai dar não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra, rapaz! Sai de casa, comi pra caralho, porra! Como eu falei, esse daqui, o mundo de Red Dead Redemption 2, é um mundo sem lei, e achado não é roubado. Portanto, fique de olho, pois os seus companheiros podem pegar itens dos mortos que estão espalhados pelo mapa. Então, se você achava que você ia matar uns inimigos e depois ia lutear eles, é melhor pensar duas vezes e sair correndo, viu, depois que matar algum inimigo, porque os seus companheiros da sua gangue podem fazer isso antes de você. E aí, meu queridão? Quando ele pegar, não tem mais pra onde correr. Se ele pegou, tá com no inventário do seu aliado e você não vai ter mais como pegar. Beleza? Então, na próxima vez, corre lá pra lootear antes do seu amiguinho. Ainda falando em personagem morto, esse daqui é um pouco mais bizarro, tanto é que eu estranhei que a gente não colocou ele na nossa lista de 7 coisas bizarras do Red Dead 2. Inclusive, o link tá aí na descrição e também no izinho que tá aparecendo na sua tela. Enfim, uma novidade bizarra é que gambás se fingem de morto no Red Dead 2. Você acredita nisso? As luzes se apagam, meu corpo esfriando, eu vejo um túnel. De acordo com os desenvolvedores, esses animais vão poder se fingir de morto para você tentar passar batido por eles e eles sobreviverem. É uma tática que é meio comum em alguns animais do mundo real, mas cara, eu nunca vi isso em videogame. É um detalhe bizarro, novo e com certeza, talvez, inovador? Não sei, só sei que é interessantíssimo. Rosebud! Posso cutucar ele agora? Não! É
Ainda falando de natureza, como a gente já sabe, Red Dead 2 vai ter vários biomas, a gente vai ter floresta, a gente vai ter deserto, também vai ter áreas com neve. E olha só que interessante e simplesmente lindo. A neve em Red Dead 2 se acumula naturalmente em diversos locais e cai das árvores, cara. Você pode me dizer que isso é meio inútil, mas honestamente, considerando que a própria neve tem física em Red Dead 2, cara, eu já sei que esse game vai ser lindo pra caramba. Eu mal posso esperar pra poder estar desbravando esse velho oeste e vendo essa neve maravilhosa caindo por tudo quanto é lado. Não são só os biomas que vão trazer novidades pra Red Dead, o clima também vai estar aí. De acordo com a Rockstar, a gente vai ter, claro, chuvas, dias ensolarados, a gente vai ter vários climas em Red Dead 2. E é interessante que durante as tempestades de Red Dead 2, o seu cavalo vai ficar bem agitado. Olha que legal. Não é só a gente que foi agitado numa tempestade, os bichos também ficam. E aparentemente, no próprio game, o seu cavalo vai ficar aí um pouco fora de controle durante uma tempestade, porque ele afinal vai ter medo dos raios, dos trovões e, é claro, da chuva que tá caindo na cabeça dele. Então é um detalhe novo, interessantíssimo, e é um detalhe aí, uma dica pra você ficar de olho quando começar a tocar umas pancadas de chuva no seu Red Dead. Cara, vou te falar a real, se tinha uma coisa que me enchia muito o saco no Red Dead 1, era a jossa do meu cavalo se metendo nos meios dos meus tiroteios. Às vezes eu tava lá tentando matar alguns criminosos, aí do nada apareceu o meu Mustang, e acontecia, ele se metia na frente do primeiro fuzil que ele via e caía que nem uma trozoba no meio do mapa. Bem, felizmente eu tô feliz em anunciar que você pode mandar o seu cavalo fugir na hora do perigo em Red Dead 2. Essa novidade no game vai fazer com que você possa tanto assobiar o seu cavalo para chamar ele para perto de você, quanto mandar ele para longe. Assim, você vai evitar que o seu cavalo morra que nem um jeca tatu no meio de tiroteio que nem rolava no game anterior. Ainda mais porque nesse jogo, a morte do cavalo é permanente, tá? Se ele morrer, já era. Então, que bom, né, que a Rockstar tá colocando isso no game para salvar a vida da minha aguinha Pocotó. Cara, quando você pensa em Velho Oeste, você pensa naqueles clássicos duelos, você pensa num cara vestido de McCree, e é claro, você pensa em grandes assaltos, grandes roubos a banco, inclusive a trens. Em Red Dead Redemption 2, você pode roubar e sequestrar o trem que vai estar andando pra lá e pra cá pelo mapa. E cara, se isso não é uma novidade incrível, eu não sei o que que é. Honestamente, eu tô louco pra poder fazer isso, acho que vai ser simplesmente fantástico você poder pular em cima do trem, render todo mundo e roubar. Isso é uma novidade maravilhosa. Então eu quero saber o que vocês acham disso. Vocês também planejam fazer isso ou vocês vão bancar o bom samaritano? Deixa nos comentários. Independente de como você vai jogar o game, o Red Dead vai te dar algumas opções. Inclusive, quando você estiver fugindo da lei, você pode até pagar para os homens da lei não te perseguirem mais. Isso já existia desde o primeiro game. Agora, uma coisa que foi implementada agora, que é novidade, é que limpar o seu nome da lei não faz com que os cidadãos te perdoem. É, às vezes você pode ir lá e matar um pai de família no meio de um tiroteio. E aí não importa se você se acertou com a Justiça Federal. Se o filho ou a esposa desse cara te encontrar, ele não vai te perdoar e provavelmente vai ficar bem pistola com você e vai querer te matar. Então, bem interessante, fique cuidado que é que se faz, é que se paga e Life Snake, meu filho, Life Snake. Pra fechar essa lista com chave de ouro, um detalhe, uma novidade que eu achei simplesmente incrível que ainda ficam na minha cabeça. Acredita que em Red Dead 2 as armas vão ficar sujas e precisam de limpeza? Cara, sem zoeira, as armas vão ficar desgastadas, podem às vezes até emperrar e precisam de limpeza, cara. Isso é um detalhe simplesmente louco, bizarro, incrível e que também tá chegando aí pela primeira vez, né, nessa série da Rockstar. A gente já viu coisas semelhantes talvez em Far Cry 2 que as armas emperravam, mas sério, em Red Dead 2 elas, além de ficarem sujas, elas também ficam desgastadas. Então fique de olho porque você não tem só que se preocupar com munição não, viu? Você tem que tratar a sua arma bem, beleza? Lembrando que se você quer adquirir esse game zaço, que vai ser provavelmente o game do ano, você já tem um link aqui na descrição desse vídeo, comprando na nossa loja parceira, a Game for Fun. Lá você compra por um preço camaradaço, que é com certeza o melhor do mercado. Dá uma checada então na Game for Fun para adquirir o seu Red Dead 2 com o melhor preço do mercado, beleza?
Enfim, pessoas, essas foram 10 novidades incríveis e inéditas em Red Dead 2. Eu quero saber a opinião de vocês em relação à nossa lista. Se vocês gostaram, se vocês acrescentariam algum detalhe a mais. Deixe a sua opinião nos comentários e se inscreva para mais vídeos desse tipo de Red Dead 2 e demais do mundo gaming aqui na Central. Galera, quem falou com vocês foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais. A gente se vê em Red Dead 2.